Fala, rapaziada do YouTube, beleza? Lê Pontelo na área, voltando para trazer uma dica rapidinha aí, pessoal. Uma promoção loucura do meio de semana da Steam aí, pessoal. Para quem não tem o jogo Ark, tá? Uma excelente promoção, é raro disso acontecer, aproveitem. Vai até dia 6 agora, tá, pessoal? Está com mais de 50% de desconto, tanto no jogo base quanto na DLC, tá? Vou clicar aqui para vocês verem. Aqui eu estou na Steam, tá bom, ó? Aqui o jogo está saindo, ó, por 67% de desconto, tá bom, pessoal? E o Escocha de Earth aí, pessoal, ele está saindo com 51% de desconto, tá bom, pessoal? Tá uma excelente promoção aí. Teve uma atualização, lembrando aí, ontem, tá? De 4 GB. Acrescentou várias coisas novas, vários itens novos. Ficou um arco aí meio futurista, né? Com equipamentos para os... de armaduras para os dinossauros, uns jetpacks aí para nós voarmos também. Ficou muito louco, tá muito louco mesmo. Para quem quer e não tem ainda, aproveita, tá, pessoal? E não é só o Ark, já aproveitando, tem outras promoções também, como Payday 2 também, tá saindo com promoção também, tá bom? Vamos clicar aqui para vocês verem. Outros, o Shadow Warrior 2 também, ó, de 72 por 54, tá? O Mass Effect 2 de 59 por 14, por 15 reais aqui, tá bom, pessoal? O Mass Effect aí, 1, ó, de 29 por 7 reais. Então tem excelentes promoções nesse meio de semana. O Dead Daylight aqui também, ó, de 36 por 25 reais. Tem muito jogo com promoção nesse meio de semana. Tá uma semana muito boa pra você poder comprar, tá? O Payday, ó, o Payday 2 de 37, né, por R$36,99 por R$9,24, pessoal. Vale muito a pena mesmo, tá? Principalmente na parte do Ark, pessoal. O Ark é de 55 por R$18,50. O Escocha de Earth de 48,30 por R$23,69. Então, vale muito a pena, tá? Não percam o tempo aí, vai até dia 6 de fevereiro, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado aí. Fica uma dica. Um grande abraço a todos. Que Deus abençoe a todos e fui!